em teu viver. Há momentos de angústia e paz, não consegues ter. Busque a luz de Jesus, teu abrigo seguro, pois ele vem te valer. Nunca desista, Cristo te acolhe. Seu amor irá te alcançar. Nunca desista, Cristo te ampara. O seu poder vem te salvar. Nesta vida há momentos de provas que fazem a alma gemer, mas Jesus já passou pelas tuas angústias e te ensina a vencer. Nunca desista, Cristo te ampara. Teu amor irá te alcançar. Nunca desista, Cristo te acolhe. O seu poder